Fala galera, beleza? Aqui é o Nicolas e hoje estamos aqui para o nosso segundo episódio de Enigmática 2 Expert, véio, nossa nova série de modpack aqui no canal. E véi, para quem não tá entendendo nada, por que que eu tô com armadura nova, ferramentas aqui? Porque no último episódio a gente acabou e tinha ferramentas de pedra. E bom, a explicação disso tudo é que a gente fez isso aqui em live, velho. Na live de quarta-feira que a gente fez essas paradas tudo. Aí fizemos smelter, fizemos novos minérios, já fomos até no Nether e tudo. Então galera, segue lá na Twitch pra vocês não perderem nenhuma live dessa série, velho. Porque essa série aqui, a maior parte das coisas vão ser feitas em live. Só algumas vão ser feitas em vídeo, beleza? Então, galera, bora aqui começar o nosso episódio de hoje. Bom, galera, no episódio de hoje eu quero arrumar essa base, velho. Porque a base tá aqui toda ruim. E eu quero ver se dá pra gente abrir também alguns gates aqui, ó. Isso aqui vai ser pro futuro continuar, quando a gente tiver máquina. Porque esse minério novo, ele precisa ser feito com glowstone refinada. Que glowstone refinada é um bagulho que faz lojinho compresso. Isso é máquina tech simples, velho. Só que o negócio também é fazer refine de obsidian, gasto diamante. Então, velho, esse novo minério só depois pra gente continuar aqui. Então, vamos ver agora pra gente evoluir aqui, que são os gates aqui, que são aberturas dos mods. Quero começar vendo se dá pra gente chegar na placa de energisk. Então, ó, vamos fazer aqui o do Industrial Craft. Industrial Craft gasta alumínio e ferro bolado aqui. Isso aqui é ferro denso, não dá pra gente fazer ainda. Véi, vamos ter que fazer um ferro bolado aqui no coisa. Tem que fazer aquele creeperzão. Também temos aqui nossas formas, véi. Várias formas aqui de do quanto é minério. Então até que facilita bastante o jogo. Véi, vamos ter que catar mais ferro então. Precisamos de pegar ferro urgente. Aqui gasta tudo muito minério, muito mais do que o normal. E é, galera, vamos procurar um ferrinho aqui extra. Que aí a gente pode continuar aqui. Mano, eu também tô com esse machadaço aqui, velho. Esse machado ele deixa as coisas sem vida. Ele mata tudo aqui. Que bizarro esse treco. Tá, vamos lá pegar logo o ferro. Vamos aproveitar que a gente tá na caverna. Vamos catar também esses shards de quartzo e ver como é que é pegar isso aqui, ó. Pegar um pouco desses cristalzinhos aqui bizarro do Towncraft. Vamos ver pra que servem algumas paradas. Que agora temos a picareta de Manilum, que é um nível altíssimo já, velho. Já tamo. Deixa eu ver aqui qual harvest level tão. Pelo jeito, isso aqui ó, é ao longo do jogo. Tem coisas aqui que são avançadíssimas até. E bom, ó. Esse aqui já é na metade, já está no 8. Ele já é bem potente, é um dos melhores que tem. Acho que esse daqui é Enderium depois, é. Tem muito nível de mineração. Mas por enquanto, o Manilum tá sendo muito bom, vai dar pra gente pegar bastante coisa. Então, bora aproveitar aqui e catar cristal e catar os ferro. Bom, galera, estamos de volta aqui na nossa casa, velho. Peguei bastante coisa. Peguei ouro, níquel, prata, lead, cinabar, velho. Cinabar faz o que mesmo? Ele faz essa bolinha aqui. Velho, conseguimos bastante coisa legal ali. E a glowstone acho que tá no meu inventário antes. Eu não lembro onde peguei. E também peguei aqui uns cristais interessantes, velho. Talvez sejam úteis. E mano, estamos até com bastante coisa legal aqui nesse modpack, ele ajuda muito, gente. Vou botar o ferro pra fazer e a gente vai fazer, começar a fazer algumas máquinas aqui, velho. Começar a fazer os frame e tal. Mas quando faz o minério, eu tô a fim de investigar um meteoro aqui, ó. Que é esse aqui, Vila do Meteoro. Botar ele on. É um lugar que tem um meteoro aqui, o um meteoro do Applied. Quero ver se dá pra gente abrir ele e pegar as paradas, velho. Porque eu vi que o. Tem craft para aqueles circuitos de meteoro, velho. Aqui, ó, os circuitinhos. Tem crafting deles. Só que eu não sei se dá pra conseguir eles. Se der pra conseguir, vai ser melhor do que fazer eles. Que essência a gente não vai ter por enquanto. Então, ó, bora lá ver o meteoro. Se ele dá pra pegar ou não. Acho que dá pra pegar algumas coisas legal. Então, vamos lá. Aqui, ó, esse meteoro aqui, ó. Vamos cavar ele. Até que dá pra cavar com a picareta de Manila. Vamos ver se a gente acha o baúzinho dele. Também vamos ver se explorar a vila, ver se tem alguma coisa legal naquela vila ali. Aqui ó, chama o baúzinho e tem os circuitos, olha. Então não vamos precisar fazer ilha. Até que o Applied não é tão difícil de ser feito aqui, velho. É só a gente fazer o drivezinho que se faz com. Ih, esse aqui que é complicado, velho. Então, é, deixa a Applied pra outra hora. Será que tem baú? Será que tem o um mod dos baúzinhos? Iron Chest? Tem o um mod do baú. Então a gente pode depois fazer um baúzinho desse aqui que vão ajudar a gente. Bom, então bora ver essa vila aqui. Essa vila, velho. Quero ver o que tem dentro. Se tem algum tesouro, alguma coisa. Que a gente pode levar pra nossa casa. Tem fornalhas. Não vamos precisar muito. A gente já pode pegar bastante pedra.
Aqui em cima tem o quê? Ó, tem um baúzinho. Um livro. Cenoura. Ah, um pão. É, velho, tem comida dentro. Não tem mais nada de interessante aqui. É, velho, não tem nada nessa casa mesmo. Então bora ver qual é a da próxima casa. Tem mais coisa. Aqui, ó, bora ver essa casa aqui. Tem comida de novo. Vamos pegar um pão. Vamos pegar mais o quê? Deixa a terra pra trás. Pega steak. Aqui em cima. Ó, torta. Tá, até que é uma comida boa aqui, velho. Mas não tem mais nada. Tá, então vamos ver a próxima casa daqui. Até que a vila é interessante essas casas, velho. Mas não tem nada. Tá, aqui tem o quê? Trigo. Trigo e trigo. Tá, vamos levar esse trigo. O trigo até que é bom levar um pouco. Aqui tem ferramenta, só que é ferramenta vanilla, então não presta. Aqui também não serve pra nada. Tá, então vamos procurar aqui outra casa. Acho que outra casa talvez tenha coisas interessantes. Galera, aqui achei uma casa aqui do Immersive Engineer, velho. Vamos ver aqui o que tem dentro. Tem Iron Rod. Iron Rod faz muito ferro se eu derreter. Nem dá pra derreter, mas dá pra trocar, que diz aqui. Então é, não sei se é útil pegar Iron Rod, porque tão cheio de item bom, velho. Não quero desperdiçar tudo. Tá, vamos jogar esse aqui. Vamos levar esse blueprint, que pode ser importante esse blueprint no futuro. Dá pra levar a caixa em si? Opa, dá pra pegar a caixa. E ela foi com as coisas salvas, pelo jeito. É, ela foi com as coisas salvas, então vamos pegar tudo, ó. Botar os bagulho aqui dentro da caixa. E aí a gente leva por aí. Pronto, galera, peguei tudo da casa aqui, ó. Botei tudo nessa caixinha. E aqui tem algumas peças aqui de steel, de alumínio. E esse treco aqui. Deve ser coisas importantes, eu não sei ainda como é que são. E, bom, vamos ver qual é dessa outra casa aqui estranha. Essas casas aqui são vanilla. Quero ver as casas especiais aqui. Que ó, essa casa aqui é diferente. Ah, tem só fornalha. Ó, tem um baú. Olha, isso aqui é comida das boas, hein. Inventório upgrade, olha que da hora. Vamos comer isso aqui e ver qual é. Acho que isso aqui aumenta o tamanho do inventário, bora comer. Agora como é que abre o inventário novo? Aqui, configurei uma tecla aqui, ó. Aperta R, abre um novo inventário, velho. Então vamos guardar algumas coisas aqui nesse novo inventário. Espero que ele não seja bugado, espero que ele mantenha aqui as coisas. Então, ó, vamos pegar isso aqui é comida das boas. Black Quartz já pronto. Fire Charm. Discão. Olha, velho, várias paradas boas aqui, velho. Vamos guardando tudo no nosso novo inventário. Que velho, tem um tesouro muito interessante. Nossa caixa de itens, armaduras e uma outra varinha. Pô, velho, muito da hora a gente achar disso tudo. Vamos guardar tudo aqui e levar lá pra nossa casa. Então, acho que eu já saquei tudo da vila. Acho que não tem muita coisa pra pegar, ó. Então é, hora da gente voltar pra nossa casa, velho. E vamos começar a construção de uma nova base. Uma base da hora, uma base interessante. Porque aquilo lá tá só uma cabana, velho. Tá um buraco com uma cama dentro. Então bora lá escolher uns blocos e tal. Então vamos voltar pra nossa casa e começar a construção. Galera, tô aqui na nossa casa, aqui perto da nossa casa, velho. Eu tô aqui planejando como construir ela. Então, ó, tô aqui com alguns bloquinhos que eu selecionei. Vou usar reforço de stone brick, velho. É algo bem barato de fazer, só cobblestone, madeira de qualquer tipo. Aí faz isso aqui. Também quero usar factory block. Essa madeira azulzinha aqui, que também tem no Tinkers. No Tinkers não, no Chisel. Chisel aqui desse modpack é bem diferente e tal. Eu até quero usar esse bloco aqui, só que ele é meio carinho pra gente, porque gasta corante. Corante e pedra pronta, isso é muito trabalhoso pra gente, velho. Pegar tanto corante pra fazer pouco bloco. Então vamos usar o clássico laboratório block mesmo, só pegar quartzo e cozinhar as pedrinhas, aí a gente consegue fazer o laboratório block. E é, também tem que pegar vidro, então vamos lá pro Nether e pegar os bagulhos. Vou ver se dá pra gente trocar umas bagulho com villager ali, ó. Vamos na vila mais próxima. E eu quero ver se a gente consegue uma esmeralda e transforma em Silk Touch. Deixa eu ver como é que é esse Silk Touch aqui, velho. Se é mais caro ou se é barato, ó. Esmeralda. Tá, é a mesma coisa pra fazer, então. Só a gente conseguir uma esmeralda, um ouro a gente já tem. Linha é fácil, então vamos ver se a gente vai lá na vila e troca com eles, velho. Aqui, tamo aqui na nossa vila. Vamos ver qual é da troca dos caras. Tem que ver a troca que eles nos dê esmeralda, ó. Peixe. Maçã, ó, maçã é fácil, velho. A gente pode ir lá pegar as maçãs, beterraba já tem aqui. Então vamos
pegar beterraba mesmo, só pra conseguir um esmeraldo já tá bom pra gente fazer um silk touch. Aí eu vou fazer a marreta, que a gente pega logo pedra já pronta, sem dificuldade, sem ninguém ficar cozinhando e tal. Então vamos ver se acha a plantaçãozinha de beterraba, ali tem, ó. E a gente escolhe e dá pro villager ali. Aqui, tamo aqui com a beterraba, velho. Vamos trocar aqui com ele. Pontinhos são esses, ah, é coisa de inventário. Vamos pegar aqui a esmeraldinha. Beleza, velho. Agora vamos voltar lá pra nossa base. E aí vamos fazer um silk gel, eu. Galera, ó, tamo aqui de volta na nossa base. Vou botar aqui o ouro pra fazer, velho. E pelo jeito eu também peguei bastante linha ali com os ossos que eu achei, que tinha uma árvore de linha. Eu usei bone meal em tudo, velho. Eu digo que não é difícil fazer aquele bloco que eu ia usar, só que eu acho que é melhor fazer pro laboratório block, que eu acho que combina mais com a base. Então, ó, vamos fazer aqui alguns ingots de ouro, e aí sim vamos poder fazer um silk gel e minerar pedra de boa. A gente pode minerar direto as pedras. Aqui, ó, fizemos aqui o ouro. Só que eu acho que seria melhor a gente pegar um pouco mais de cobalto ou argite pra gente fazer uma ferramenta melhor. Porque aí fica ferramentas de mais qualidade, porque fazer de ferro acho que fica ruim. Vamos levar aqui um flint steel e também guardar essas coisas, não quero perder item no caminho. Pronto, ó, guardei tudo que eu não vou usar agora. Aí vou lá pegar um cobalto, um argite e ver também se eu pego um quartzo. Mas antes vamos usar um lápis lazuli aqui na ferramenta. Deixa eu ver onde tem lápis lazuli aqui, ó. Aqui tem lápis lazuli. Mas onde tem aqui também tem. Que aí a gente deixa a nossa ferramenta duplicar itens. Aqui também tem redstone. Bom, redstone a gente usa em outro. Vamos só tacar a lápis lazuli mesmo pra ficar mais forte, que aí vai dropar mais item. Aqui, ó, já vamos ficar com o luck já. E agora vamos minerar lá os minérios. Pronto, galera, já fui lá no Nether, velho. E aqui alguns quartos, depois a gente pode pegar mais. Vamos tacar aqui cobalto pra fazer. Tem quantos manilum? Bora deixar também fazendo mais manilum. E bom, vamos fazer um cabo melhor pra essa picareta, que essa picareta tá com um cabo muito ruim, velho. Também vou pegar e vou fazer um martelo, velho. Fazer logo as formas do martelo. Aí a gente faz um martelinho maneiro de algum minério bom aí. Que velho. Aí a gente vai poder pegar os bagulho pra fazer a casa rapidinho. Também eu quero aproveitar aqui porque vai ser subterrâneo mais ou menos. Vai ser meio subterrâneo, meio pra fora. Vai ser colado assim na montanha. Olha, já melhoramos o nosso bagulho. Ele melhora ou piora? Ele piora um pouco, mas ganha velocidade. Então vamos botar mesmo assim. Fica meio mais bonitinho do que de madeira. Então agora eu vou fazer aqui o silk gel e vou fazer os bagulho do martelo. Pronto, galera. Fiz aqui as paradas, velho. Fiz aqui o coisa suficiente pra gente fazer o martelo e um chisel, velho. Porque aqui tem chisel diferenciado. Então, ó, vamos fazer aqui o martelinho. É o stickzão grande. Essas placas aqui. Velho, devia ter feito coisa de manilum. Dei mole. Fiz o de ferro. Caraca, eu tenho que fazer o de manilum, velho. Que o de ferro não dá, não. Tá, ó, vou aqui desfazer esse stickzinho do diesel. E aí vou fazer o coisa de manilum, velho. Esse stickzão do martelo, porque senão vai quebrar rapidinho, velho. Pronto, cara, agora sim tô com os bagulhos, velho. Vamos pegar também um pouquinho de redstone aqui. Beleza, ó. Vou pegar aqui a redstone pra gente fazer um coisa de eye modifier pra botar um novo menu no nosso coisa, no nosso diesel. E bom, vamos fazer aqui um martelão, ó. Martelão bolado aqui. E fazer um chisel. Cadê o chisel? O chisel aqui, ó. Fazer um chisel boladaço também. E aí vamos botar martelão silk touch, chisel eye modifier. Agora, véi, então com martelão e um chisel aqui bolado aqui, cheio de menuzinho e tal. Então, ó, agora vamos começar aqui a planejar a casa. Vamos começar a cavar aqui um pouco, catar umas pedras. Vou ver também onde eu vou fazer essa casa nossa, velho. Vai ficar muito da hora essa casa que eu quero fazer. Mas mais ou menos por aqui assim, ó. Que pra essa parte. Vou fazer colada na montanha. Acho que fica legal fazer assim. Então vou começar aqui a escavação, velho. Galera, olha só o tanto que eu cavei aqui, velho. Tá começando a ficar bom aqui o lugar da base. Vai ficar aqui nesse cantinho mesmo. Esse aqui vai ser a parte principal onde vai ter as máquinas principais. Tudo que a gente vai craftar vai ser daqui mesmo. Vai ser tipo nossa área de comandar o modpack. E tipo, pra cá no meio assim, eu quero fazer uma sala de ME Drive, onde vai guardar todos os itens. E aí tipo, fazer um caminho que leva pra um lugar onde a gente dorme. Outro que leva pra gente lançar foguetes daqui. Porque aqui também tem foguetes. Então tem que fazer um lugar
interessante. E, véi, esse capacete que eu tenho aqui não quebra, véi. Esse capacete eu tinha ganhado um mob. Véi, o capacete tá bom mesmo. Então, ó, eu vou começar a cavar aqui mais coisa também, véi. Vou começar a cavar aqui em cima. Pelo jeito, meu coisa de maninho quebrou, véi. Então, vou fazer aqui também um Knight Slime. Tem um slime roxo ali que eu tinha ganhado numa recompensa. Aqui, ó, temos slime roxo. E com ele dá pra fazer um Knight Slime rapidinho. Dá pra fazer bastante com esses blocos aqui. E aí a gente vai poder fazer um machado mais resistente. Poder fazer ferramentas mais resistentes com isso. Então, ó, vamos tacar aqui. Tacar um pouquinho de pedra pra fazer esse arede. E aí vamos ter bastante coisa forte. Pronto, galera. Tô aqui com os bagulhos já de Knight Slime feito. Então, ó, bora aqui consertar a marreta. Transformar aqui num coisa de Knight Slime, ó. Aumenta a durabilidade pra caramba isso. Vamos botar também na picareta um pouquinho. Botar na espada. E vamos botar também na pá, que eu tô usando bastante a pá. Véi, tudo aumenta a durabilidade pra caramba. Me quero ver se dá pra fazer um Ball of Moss, ó. Fazer isso aqui. Vamos ver se dá pra fazer aqui com nossos recursos. Pra isso, ó, vamos fazer aqui. Estante livro. Estantezinha básica que todo mundo já conhece, ó. E também fazer aqui uma bola de musgo qualquer. E aí põe aqui. Encanta a bolinha. E agora, ó, vamos ver se dá pra pôr nesse martelo aqui. Pô, não dá, velho. Não pode botar. Mas na picareta funciona. A picareta vamos usar pra caramba. Tacamos aqui na picareta. Agora a picareta vai se regenerar sozinha. Vai ter mending, velho. Então a gente vai pegar XP e encher a picareta. Então vamos continuar a construção aqui do lugar, velho. A gente já pode até mover nossas paradas depois aqui. Vamos expandir aqui nossa basezinha aqui. Por enquanto só tá um monte de pedra. Bora cavando aqui. Galera, acabei de matar um mob aqui que dropou uma armadura mega roubada, velho. Olha só isso. Dropou um Flux Infused Chestplate, velho. Tem uns mobs aqui que dropam uns itens bem roubados, velho. Só que é um dos itens mais fortes que tem do jogo, mano. Doideira, não sei nem se eu vou usar, se seria roubado usar esse item, velho. Depois vocês falam aí, porque, velho, os mob aqui usam isso aqui direto. Então, não é algo raro de se dropar também. Então, ó, vou guardar esse treco, velho. Vamos deixar guardado aqui. Também tem que usar. Tem que carregar isso. Será que é mais forte que o ferro? Não, não tem uma armadura. Então, é, vou deixar guardado aqui. Depois vocês falam aí se eu uso isso aqui ou não. Deixar guardadinho aqui. E, bom, vamos continuar aqui expandindo a área. Galera, terminei aqui o lugar, velho. Olha só como é que eu cavei. Cavei tudo aqui já. Hora de trazer alguns itens pra cá pra já deixar aqui pra facilitar o trabalho, velho. Porque ficar subindo aqui toda hora é muito chato. Então vamos logo trazer umas paradas pra cá, trazer uns baú e tal. Tem uma tecla aqui que faz um negócio. Acho que é Shift, R Shift. E carrega baú. Mas é como é que carrega baú? Ah, é assim, velho. Pô, legal, dá pra gente carregar os baús que a gente tem usando o mod de carregar os trecos. Como é que é, velho? Como é que eu fiz agora? Ah, tá, tem que apertar o shift direito com o botão direito. E aí ele carrega o baúzinho. Velho, mas como é lerdo. Coitado do boneco, nunca vai chegar lá. Não dá pra trocar os itens. Velho, nunca vai chegar desse jeito. Tá, mesmo assim, vamos levando as paradas lá pra baixo, velho. Ainda bem que eu... É só alguns que são baú, outros são caixas, então vai facilitar bastante levar. Eu também tô com umas caixas aqui, ó, cheia de pedra. Encaixotei várias pedras aqui pra poder facilitar o jogo. Estamos aqui cheio das pedras encaixotadas aqui. Então, ó, bora trazer nossas coisas pra cá, velho. Galera, trouxe todos os itens pra cá, velho. Trouxe aqui as meltres, trouxe o portal, as mesas, tudo nosso pra cá, velho. Agora estamos tudinho aqui. E bom, galera, o que eu quero fazer agora? Eu quero começar a construção real desse lugar, colocar o piso, colocar as paredes, o vidro, que a gente tem que ainda pegar areia aqui, velho. Vamos ver se a gente encontra depois um deserto por aqui. Acho que pra cá, pra esse lado, tem mais deserto. Talvez tenha um deserto pra cá. E também quero ver da gente fazer os bagulho de ME pra gente começar a guardar nossos itens melhor, velho. Só que aí vai precisar de diamante e tal. Mas, galera, essas coisas vão ficar só pra live de quarta-feira, velho. A gente vai fazer essas paradas juntos lá, vamos minerar, construir tudo. E também, nos próximos vídeos e lives desse canal, velho, vamos ter a facecam agora, velho. Vocês vão poder ver eu aqui no jogo. Então, galera, já vai seguindo lá na Twitch pra não perder a live de quarta-feira, velho. Onde a gente vai fazer essas paradas tudo e vai ter meu rosto também pra ver lá. Então é isso, galera. Falou!